Ok, vamos lá. Eu odeio tanto essa fase. Ah, não. Falta só uma cabeça. Ok. Oh, não. Ah, que mentira. Ah, meu Deus. Dark Mustache Gel. É, eu resolvi voltar com o bigode. Olha, só dá pra ir lá por cima. Oh, não. Rapidinho, deixa eu. Rapidinho. Opa, calma aí. Ok, pronto. Resolvido. É, eu acho que a tela do computador. Ela é geralmente minha iluminação do meu rosto, mas estava muito, mas ela estava muito escura. Ok. É legal que é a mesma música do Returns, só que melhor. Oh, não. Não! Porra! Porra! Oh, boy.
É outra música, só tem o mesmo estilo. Não, não é. Ela tem pelo menos uma partezinha da mesma do mundo especial. Essa parte, ó. Com certeza é idêntica a pelo menos uma parte da outra. Ou vontade de pegar aquela banana. Oh, que lindo, você viu isso? Parecida, mas não é a mesma música. Se você vir. Ah, não, é o mesmo. Essa parte, pelo menos essa parte é um remix da parte da música original, fuck. A gente vai ficar um bom tempo nessa parte, porque são três fases muito chatas. Ah, não. Não! Cara de pedra, ok. A única reclamação desse mundo, que de novo na temática errando do. Bora com o Didi. Bora, Didi. Juro que eu não te troquei pela Dixie. Não? Ok. Essa parte pode ser um pouco. Ah, se bem que não vai ser, não. Vai ser de boa. Tu,
Eu não gosto desses blocos. Ok, essa parte de difícil. Não, não. Ok. Caminho da serpente no fundo. Uau. É mesmo. Bora na esquerda primeiro. É, até o lado certo, né? É. O outro é o 3? É. Se não me engano, o 3 é o que eu odeio com toda a minha força. Mas bora. Vamos lá. Oh, porra. Ah, peixes voadores. Peixes voadores. Quê? Oh, porra. Que? Ok. Acho engraçado até as plataformas voadoras da de uma explicação. Tem um treco azul embaixo. Oh boy. Ah, não, deve ter pulado pra frente. Ok. Esse peixe voador. Ah, merda. Ai, ai.
Eu ainda amo o barulho de porrada no inimigo. Você sabe. Vem pra cá, meu amigo. Vem pra cá. Ei! Oh, caralho. Oh, não. Meu Deus, as plataformas. Só pra saber, a imagem, a stream não tá com nenhum problema de vídeo ou áudio não, né? Quê? Ah! Ah, ok, ele é invencível. Ah, não, tá, ele tem o... Fuck. Ah, tá, só pra saber, porque o a página aqui do Twitch tá dando uns Fuck you. A página do Twitch tá de vez em quando dando uns negócios, umas estranheza. E aí eu tava com medo que isso estivesse refletindo na qualidade ou sei lá. Acabou? Por favor, diga que acabou. Vamos nós. Quê? Ah, tá. Ai, ai.
Vamos nós. You gotta be fucking. Misturar foguetinho e carrinho é maneiro. Ah, legal. Ah, agora vamos para a pior fase de todos. First try. Ah, é claro que eles explodem depois de um tempo. Boas lembranças. Adoro esses pulos em falsos que eu dou. Not Mark Brown. É tipo o contrário de Mark Brown, é o. Ok. Não! Eu odeio esse começo. Não! Not Mark Brown, é tipo Norb Cram. O contrário de Mark Brown. Ah, você não tinha entendido o Norb Cram. Ok. Não, não, não. Eu fico ansioso.
Não. Ok. Ah, olha só. Uma vida. Não! Porque tem dados voadores com espinhos. What is the lore? Ah, provavelmente é algo relacionado aos Kremlins, com certeza. O K.Rool, infelizmente, ficou viciado em gambling, em apostas, e aí ele começou a fazer armas nesse quesito, assim, nesse estilo. Acho legal que tem essas ilhas flutuantes e temos. Não! Ok. Ah, fuck. Ah, tudo bem, porque tem coisa lá ali. Acho legal que tem uns. Ih, calma aí, calma aí! Tem uns aviões para caídos, né, nessas ilhas. Ah, merda. Já deu. Era pra pular. Tá aí o plot de Donkey Kong Country 6. É, vai ser um. O K.Rool vai estar num estilo. O K.Rool vai voltar, claro. Ele vai estar num estilo meio gangster, meio Las Vegas, assim. Vai ser bem massa. Aí o avião que eu tava falando, eu esqueci disso! E, aliás, esses aviões provavelmente são da Grande Guerra dos Macacos. Ai, ai. A Grande Guerra dos Macacos. Eu ainda. Às vezes eu penso na Grande Guerra dos Macacos e eu dou uma risadinha de leve. Não! Ok, tudo bem, tudo bem. Tem que lembrar de pular desses lugares, porque. Oh! Quase. Ah! Não! Puta que. Esse God. Cadê God of War? É. Mais tarde. No caso, não mais tarde hoje, porque eu não tô com o PlayStation aqui. Mais tarde esse ano. Ou ano que vem. Eu não sei. Acho improvável que seja esse ano, considerando minha situação atual. Eu queria tanto que a Nintendo fizesse um jogo baseado na Great Report. Caraca, Donkey Kong Musou seria foda.
The Great Ape Warriors. Podia ser esse o. Não, não, não. De novo, não. Podia ser esse o nome do esquema. Não. PQP, eu adorei. É. Nossa, seria. E pode nem ser a. Sobre a Guerra dos Macacos, pode ser tipo sobre a Segunda Guerra dos Macacos, a volta. Um inimigo maior aparece. E Donkey Kong e K. Rool tem que juntar suas forças para derrotar o mal. Ah, meu Deus. Ah! Não! Agora eu quero muito The Great Ape Warriors. Ai, ai. Musou é jogos estilo Warriors são tipo o anti-Dark Souls, né? Tipo, Dark Souls você luta contra um inimigo normal e você sente um lixo. No caso, às vezes você melhora e você se sente melhor, mas. Mas você entendeu. Agora, Warriors é tipo, você luta contra 150 inimigos e você é o mais forte de todos e você derrota todos com um golpe só. Um pouco satisfatório, eu tenho que dizer. Switch queimar e você joga, né? Não, eu não vou ter vontade nenhuma de jogar mais nada para sempre, pelo resto da minha vida. Então, espero que você não esteja desejando que isso aconteça comigo, porque se acontecer, você não vai ver. Fuck! Ah, tem um multitasking meio legal. Eu lembro. O único que eu joguei foi Samurai Warriors, né? Mas ele tinha bastante disso, tipo. Cuidado! É. Tem um general super foda ali no ponto X. Se ele tomar esse lugar, você perde a chance de mudar a guerra. Você precisa de ter esse lugar
no seu controle. E aí você tem que ir lá derrotar o cara e do nada aparece uma pessoa, um general falando: "Ah, eu preciso de ajuda, estou morrendo." Fox, I need help over here. Você não vai ver eu jogando God of War, é isso que você não vai ver. Eu gosto dessa parte porque é só questão de pular na hora certa. Aí você só fica apertando pro lado e esperando. Ok, é só pular. Oh, não! Não! Sacanagem, isso é sacanagem. Às vezes é bem complicado porque é muita coisa. É. E eu não sei como é no Hyrule Warriors, no Fire Emblem, mas quando você. Quando um personagem. Um general seu morria lá, tipo, aparecia lá a pessoa. A cutscene do bicho morrendo, falando tipo: "Por que você não me ajudou? Não!" Triste. Eu sou jovem demais para morrer. Oh, não. Tá tudo bem, tudo bem. Continua. Cara, quando eu joguei essa fase pela primeira vez, eu tava muito no automático, porque eu não lembro dela direito. Oh boy. Ah, não. Ah, filho da mãe. Não tem cutscene, mas tem diálogos falando isso aí. Hyrule Warriors, Fire Emblem, tu pode dar ordens pra outros personagens ficar mudando entre elas. Deixa mais dinâmico. É a última fase do jogo, Luiz. É a última fase do jogo. Oh, não. Porra. Ah, eu nem preciso, rapaz. Damage boost.
Ah, não! Tudo bem, tudo bem. Ah, finalmente, ok. Easy. Primeira tentativa, rapaz. Ah, meu speedrun de Donkey Kong tá ótimo. Yay, Hardboy. É muito underwhelming essa porra de final, cara. Você faz 100%, você pega tudo e ele só faz isso. Tipo. Hard mode, yeah. Vai se fuder, mano, vai se fuder. Você tem uma coisa triste nesse jogo. Essa é a maior reclamação que eu tenho. Porque. Você faz esse trabalho todo pra a hard mode. E você zera no hard mode? O que que ele te dá? Porra nenhuma! Porra nenhuma! Se ele der alguma coisa, me avisa, porque eu posso estar falando besteira. Eu não sei. Bom, tá zerado. 100%. Ah, usar os outros macacos no hard mode é uma coisa legal. Ó! Boom! 100%. Tá. Eu vou desligar aqui a. Uma mensagenzinha e 8 artworks. Que legal! Adoro artworks. Mas enfim, eu vou parar aqui a stream e eu volto logo depois com Kirby. Então, fiquem aí no aguardo. Um beijo.